Pare de tossir. Isso mesmo, você aí que está com muita tosse, não sabe mais o que fazer? Fica comigo que hoje vamos fazer uma receitinha simples e eficiente para acabar com a tosse seca. Vem comigo! Meu nome é Ivânia Gatti e eu estudo plantas medicinais. Hoje nós vamos fazer uma receitinha onde vamos utilizar 4 ingredientes simples e eficientes. Você está com aquela tosse seca? Já passou a gripe? Já passou o resfriado? Já passou a tosse com catarro? E agora você ainda continua tossindo? O seu sistema respiratório está todo ressecado e você está com uma tosse que não acaba, que não termina. Então, hoje, a função desses ingredientes são ingredientes que vêm com a ideia de hidratar a nossa mucosa, a nossa faringe, todo o sistema respiratório e fazer com que aquele muco que está lá grudado ainda se solte e esse processo de tosse seca se encerre. Antes de continuarmos e fazermos o passo a passo da receita, vou pedir para você se inscreva no canal, deixe o seu comentário, as suas dúvidas. Então vamos fazer o nosso chá medicinal de hoje, onde nós vamos utilizar o gergelim preto, certo? O gergelim preto, muitas propriedades, enquanto eu vou fazendo o chá eu vou falando. Vamos utilizar o alcaçuz. O alcaçuz é uma raiz muito antiga, ela é utilizada desde o Antigo Egito, ela é conhecida como raiz doce, ela vai adoçar esse chá, né? Ela é muito doce. Os antigos faraós no Egito Antigo utilizavam já como tratamento medicinal a raiz do alcaçuz. A raiz do alcaçuz tem algumas contraindicações, vou deixar no final do vídeo todas as contraindicações de cada ingrediente, então fica até o final para pegar todos os detalhes para não ter problema, porque esse chá medicinal é muito eficiente, mas temos que ter alguns cuidados sim. Vamos utilizar também a folha de trançagem, eu tenho aqui dois modelos de duas espécies de trançagem, essa aqui que ela tem a folha mais alongada e essa com a folha mais arredondada. As duas espécies de trançagem são extremamente medicinais, você pode utilizar a que você tiver na sua casa, bem tranquilo. Se você não tem assim, natural, né, eu retirei agora da minha horta, ela tem uma folha bem viçosa, você pode comprar em casas de chá. O alcaçuz também você encontra em casas de chá, o gergelim preto também em casas de chá, certo? Então são esses os nossos ingredientes de hoje. Quais são as medidas que nós vamos utilizar? Nós vamos utilizar 1 litro de água, porque esse tratamento você vai fazer por 7 dias. Você sabe que não adianta de nada fazermos uma xícara de chá e acabou. Não, nós vamos fazer um tratamento medicinal no período de 7 dias. Você vai observar que a sua tosse seca vai reduzindo aos poucos. E se você agregar junto com esse chá medicinal uma alimentação equilibrada e saudável, à base de produtos naturais, evite de qualquer maneira salgadinhos, refrigerantes, produtos industrializados. Essa semana se dedique à sua saúde e dê uma atenção especial fazendo sopas, mingau de aveia, enfim, alimentos, alho, acrescente o alho, a cebola na sua alimentação, que são alimentos super anti-inflamatórios, que vão ajudar muito nesse processo de desinflamar e hidratar o sistema respiratório. Aqui está o segredo do chá medicinal, dar certo. É uma raiz e nós precisamos extrair os benefícios da raiz. Aqui eu já tenho a raiz ralada, rasurada. Se você comprar a raiz inteira, ela é uma madeira. Você precisa macerar, quebrar, sei lá, improvise na sua casa com um martelo, com uma tesoura, corte, para podermos extrair os benefícios que estão dentro da raiz. Então, sempre indico
O alcaçuz é raiz, é um ingrediente duro, deve ser fervido por 10 minutos e nós precisamos extrair os benefícios que estão na parte interna. Então, deve ser rasurado, amassado, triturado, certo? Então, nós vamos utilizar as medidas 1 colher de sopa, certo? Então, vamos lá. 1 colher de sopa e nós vamos colocar o alcaçuz. Observem, 1 colher de sopa, vou colocar um pouco mais, porque eu vou utilizar num litro de água, certo? Então, o alcaçuz, 1 colher de sopa, vamos colocar, já está fervendo, vai ferver por 10 minutos, tá? Já vou deixar para baixar, vou baixar o fogo, ele vai ferver por 10 minutos. Se eu misturar agora a folha é muito tenra, ela é muito delicada, 10 minutos a folha não pode ser fervida, por isso o passo a passo e o segredo do chá. 10 minutos, então, o alcaçuz. Em seguida, eu vou utilizar também 1 colher de gergelim preto, 1 colher de sopa. O gergelim preto é uma semente, também precisamos ferver, mas não é necessário 10 minutos de fervura. O gergelim preto nós vamos ferver por 5 minutos. Então, vamos ferver 5 minutos o alcaçuz e depois nós vamos acrescentar o gergelim preto para completar mais 5 minutos. Enquanto vamos passar os 5 minutos ali, eu vou mostrar para vocês o que vamos fazer com o gergelim preto. O gergelim preto não deve ser acrescentado assim, dessa forma, na água, porque nós precisamos extrair o que está dentro das sementes do gergelim preto. Então, se você não tiver um pilão na sua casa, alguma coisa para macerar, para esmagar essas sementes, você pode pegar uma xícara, tá? Que muitas pessoas não têm pilão, então eu vou mostrar numa maneira bem simples que a maioria das pessoas vai fazer, tá? Vamos colocar essa colher de gergelim preto. Você vai pegar um socador, pode ser caipira, né? Alguma coisa que consiga socar e você vai esmagar, você vai macerar, você vai amassar essas sementinhas, tá? Vou colocar na pia para ter apoio. E aí, então, nós vamos amassando essas sementinhas para extrair o que está dentro dessa casquinha. Porque as propriedades do gergelim aqui são propriedades anti-inflamatórias. Ele ajuda o nosso... Então, ele ajuda o nosso sistema imunológico a reagir, a entender que tá na hora de nos defender, já tô tossindo demais, e então ele é modulador do sistema imunológico. O gergelim entra com essa função de modular o sistema imunológico para nos defender. Para isso, temos que extrair as propriedades que estão dentro nas sementinhas. Então, você vai fazer esse trabalho de esmagar, macerar, triturar, certo? O alcaçuz aqui também, ele tem funções antioxidantes, ele, além de ser doce, ele regula o açúcar no sangue, né? Ele tem, muitas pesquisas falam que ele combate a malária, ele ajuda também o nosso sistema imunológico, ele é anti-inflamatório, ele estimula a saída do muco que está grudado nos nossos brônquios, nos nossos pulmões, para acabar com o processo da tosse seca. Então, eles têm muitos benefícios. O alcaçuz também é ótimo para o estômago e para o fígado, além de ser antioxidante. Então, depois de bem esmagado e de bem macerado, vamos completar os nossos 5 minutos aqui. Então, agora, passados os 5 minutinhos, nós vamos acrescentar o gergelim já esmagado e macerado para completar o restante dos 5 minutos que estão faltando para o nosso chá completar o processo, certo? Então, agora nós vamos acrescentar, depois desses 5 minutos, nós vamos acrescentar a trançagem. Sempre se atenham à qualidade das folhas. Se está no seu jardim, tem que ser folhas bonitas, que não estejam comidas de insetos, tem que ser folhas viçosas, folhas novas, folhas secas, folhas velhas não têm propriedades medicinais. E se você comprar esse chá de trançagem nas casas de chá, observem que tem aparência, pelo menos
Nas casas de chás você vai encontrar em pedaços, né? Mas tem alguns chás que a gente encontra que estão triturados, a gente não sabe, não dá para reconhecer se é a planta ou não é. Então a qualidade do chá é importantíssima para a qualidade do tratamento e para a eficiência e eficácia desse tratamento. Então as trançagens nós vamos utilizar aqui mais ou menos, observem, 3 folhas, um punhado. Se for planta seca, você vai utilizar 1 colher de sopa, porque a planta seca está desidratada. E isso faz com que a gente precise de 3 ou 4 folhas de trançagem verde para fazer 1 colher de folhas secas, Entenderam a quantidade aqui? A folha seca, ela desidrata e ela reduz. Por isso, utilizamos 1 colher de sopa. E as folhas verdes vamos utilizar um pouquinho mais, porque elas não estão desidratadas, né? Então, elas fazem mais volume. As folhas de trançagem, não posso colocar assim, tá? Não posso colocar assim no chá, porque eu preciso retirar os fitoquímicos, as propriedades medicinais que estão, se eu jogar na panela assim, eu vou retirar somente o que está na superfície da folha. Então, a trançagem, qualquer chá que você for fazer em folhas, você vai quebrar ou rasgar ou cortar com faca, enfim. Nós vamos reduzir para podermos extrair as propriedades internas dessa folha, certo? Então, nós vamos esperar agora completar os 10 minutos e já voltamos para incluir nesse chá a trançagem. Vamos acrescentar a trançagem, certo? Vamos quebrar ou quem quiser cortar também, tanto faz. Agora, então, nós vamos deixar, já desliguei o fogo, nós vamos deixar essa mistura, né, abafada, né, por 15 minutos, 10 a 15 minutos, até o chá amornar. Feito esse processo, sim, nós vamos coar e temos o chá pronto para ser utilizado. Dicas importantíssimas. O chá, dessa forma que foi feito, tem validade de 1 dia. E você vai fazer esse tratamento por 7 dias. Então, significa que amanhã você vai fazer um novo chá. Então, aqui eu já fiz 1 litro de água, que são para 3 porções. Normalmente, você vai tomar de manhã, ao meio-dia e à noite, né? No intervalo dessas 3 porções, você também pode acrescentar uma bala medicinal, que vai ajudar muito no tratamento da tosse alérgica, da tosse seca. Também tem no canal, vou deixar no card desse vídeo e no link, na descrição do vídeo, a bala medicinal, que também vai ajudar, porque só o chá, ele sozinho, às vezes ele não vai dar conta. Agora, se nós juntarmos a alimentação, mais o chá, mais uma bala medicinal, vai fazer um tratamento completo e ao final de 7 dias você estará livre da tosse seca. Existem contraindicações, né? Então, é importante sim obedecer à dosagem indicada. 1 litro de água e 1 colher de sopa de alcaçuz. Não ultrapassem essa dosagem. Pessoas que têm problemas cardíacos e problemas de pressão arterial elevada não devem utilizar o alcaçuz. E a trançagem, então, contraindicações, mulheres amamentando ou grávidas não devem utilizar, né? E pessoas que têm problemas cardíacos também não devem utilizar a trançagem. Então, em especial, pessoas cardíacas, problemas cardíacos, esse chá não deve ser administrado, certo? Fora isso, é bem tranquilo, podem utilizar com segurança. Ele é um chá muito eficiente que vai resolver os problemas da tosse seca. E aqui, então, está o nosso chá medicinal com 4 ingredientes simples e fáceis. Não esqueçam de, além do tratamento do chá medicinal, cuide da sua alimentação, hidrate-se, um bom consumo de água e ao final dos 7 dias, a sua tosse seca já terá ido embora. Um beijo a todos e fiquem com Deus.